Engelen nou niet. Engelen nou, allemaal alleen mangen. Allemaal alleen mangen. Nou, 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 nou,
Mauna minga lana lingona mai amo ni yonga lano inga wai mo. Imai minga imelo aunga lano. Meno ningo imelo mai ngano inga wana. Aha inga wau meo inga Me inga wa meno ningo. Ine ama inga. Hanga la mamu au neo na. Keno neo na mimu ni ueno nano inga wa na. Mamu au malo ni imelo. Malo. Ningo mai o meno. Nei domi noi. Ning ma Fazer. neno a Miami ningamo no malo gano yon ano nini a un galano a inga o a imeno mamu nando un malo ni imeno ma ningano malo neni ano a inga o a galano ma neno a i Ni enga wa mayo menu noi. Ala no enga wa un. Maneno ai. Ai. Ma ni enga wa mayo menu. No, mai noi, menu noi. Maio menu na vai aí uma na minha gola gado nini malho na minha gola não ali gado ali ninguém na minha menina nem um lá não niango enango Niago, Niago não é Dago, oi? É nono Niago de mama, um ângulo de 90 cal. Engau é a mama lá no Neo, ema, ne, min Dago lá. Neo, ema, ne, min Dago lá. Malangue. Oga nano na imone nuna, engau. Não ganado dói canedo. Ah, ai, mone, não, não me enganei no lado. O bono do ângulo é no. E é um lado maior. E mais mamar o neoema. Ai, mone, não, não é nada menos uma. E um aneno na envenenada, meu bem, meu nem. Banano, ah, um ganano é igual. Pê, um ganano, mas nem um ganano. Nico, um ganano é igual. Um gano, um ganano, mas nem um ganano. Olha, não, menino. Mamando, a mamula no neoema. Nano na imana, não é engão. A no mano enganado, no caneno. E aí, não é mina aqui, canela.